Olá, pessoal! Hoje teremos um programa especial, com dicas de como receber seus convidados em casa para a celebração do Natal. E para isso, convidamos a sensacional dupla de personal organizer da Fluitá. Eu sou o Jean Marota e começa agora mais um Informativo BS. Olá pessoal, eu sou a Lindsay. Eu sou a Jo. Nós somos da Fluitá Personal Organizer. Trabalhamos com organização de ambientes e otimização de espaços. Hoje nós estamos aqui para dar algumas dicas para você se preparar para estar recebendo seus amigos e familiares nesse final de ano. A primeira dica seria fazer uma lista com tudo aquilo que você precisa fazer. Assim você não esquece de nenhum detalhe e torna o processo bem mais prático. Segundo passo. Confira sua dispensa e veja se todos os itens que você tem vão estar batendo com a quantidade dos seus convidados. Agora nós vamos mostrar para vocês algumas dicas de como preparar uma mesa para estar recebendo seus convidados. Venha com a gente! Foram umas dicas simples para se organizar uma mesa rápida, prática, para estar recebendo seus convidados no final do ano. E desejamos a todos um Feliz Natal e um 2018 cheio de boas realizações. Feliz Ano Novo! Tchau!